Aí galera, olha esse ventilador aqui, ó. É um Eletromar, licença Westinghouse, anos 50, eu acredito. Ligar aqui, ó. Plug original ainda, ó. Que da hora. Extremamente silencioso e venta bastante, hein. Ó. Ó que beleza. Ó que beleza, gente. Ventilador bonito. Bem vintage, né? Ó. A base dele é todo de ferro. Esse aqui você bota o dedo, ele pode decepar teu dedo fora. A hélice é de metal.